Eu sou um mestre ruim de RPG, e é claro que eu criei toda essa aventura para mostrar aos outros jogadores o quão incríveis e fabulosos são os meus NPCs. E se alguém criar um plot que interligue todos eles com algum personagem da mesa, eu vou ignorar, porque a história é só minha. Eu sou um mestre ruim de RPG, e é claro que, para tentar criar uma atmosfera de terror e perigo, eu pulo meus jogadores sem motivo. Tá, então eu vou abrir o baú. Baú? Você tem ganância, você perde 3d12 de sanidade. Pera, o quê? Como assim? Você tá confuso? Status de confusão, você pega a espada e enfia no personagem do Nero. Porra, de novo. Eu sou um mestre ruim de RPG, e eu acho que eu sou um mestre muito bom porque eu nunca dei ponto de inspiração pra nenhum dos jogadores. Eu sou um mestre ruim de RPG, e é claro que quando eu tô sem ideia pra vídeo, eu copio os vídeos do Zé Renacho. Pera, quê?